Daqui a pouco os destaques da edição de número 1341 do Jornal do Médio Vale. Olha, a Guarda Municipal de Criciúma flagrou 4 homens fazendo sexo no terminal central de ônibus urbano no início da noite de ontem, né, lá em Criciúma. 2 fugiram e 2 de 49 e 35 anos foram detidos por ato libidinoso em local público. O flagrante aconteceu por volta das 6 da tarde de ontem no banheiro do terminal. Ao fazer rondas no local, o agente encontrou os 4 homens seminus em atos sexuais lá em Criciúma. E 2 horas antes, um caso semelhante foi registrado na rodoviária de Criciúma. O que é isso, minha gente? E tudo marmanjo lá, né? O Vitor está rindo, mas é sério também. Outros 2 homens foram flagrados também no banheiro do local em atos libidinosos, como definiu o gerente de operação de segurança da guarda, João Braga. Os 2 de 29 e 36 anos foram encaminhados para a delegacia de polícia. Isso tem acontecido direto lá em Criciúma. Até um tempo atrás, o gerente disse que chamava atenção e liberava as pessoas. Agora disse que está encaminhando para a delegacia. Eita festa, hein? Olha, a 11ª edição da Expofeira vai acontecer de 21 a 25 de março no Parque Municipal Jorge Hart, Ribeirão das Pedras, incorporada à programação oficial da 42ª Festa de Instalação do município de Indaial. E conforme os internautas já puderam assistir aí na telinha do computador, né, o lançamento da Expofeira aconteceu ontem à noite lá no auditório da CID, Associação Comercial e Industrial de Indaial. Nós também fomos ouvir o presidente da CID, o Ivo Benck, que fala da importância dessa Expofeira para o município de Indaial. Ivo Benck, presidente da CID, Associação Comercial e Industrial de Indaial, parceira também nessa 12ª Expofeira. E o lançamento aconteceu na noite de ontem no auditório da CID. E, logicamente, juntamente com a CDL e Prefeitura, a CID fazendo parte desta parceria, que é a Expofeira, que é um sucesso, né? Exatamente. A Expofeira, essa é a 11ª edição e esse ano, mais do que nunca, estamos planejando ela para que seja a melhor de todas, porque ela vem sendo boas em todas as edições, mas esse ano em especial, nós estamos planejando para que em 2012 tenhamos uma Expofeira junto com a FIME, que é a nossa festa do município. Então teremos assim um público muito maior. Já sempre foi um grande sucesso de público, mas dessa vez temos certeza, porque a FIME sempre foi um grande sucesso e temos um amplo espaço, tudo novo, temos novidade, temos um outro pavilhão com muito mais espaço para os expositores, então temos certeza de um sucesso garantido. Agora, Ivo, são produtos, produtos somente aqui de Indaial? É preferencialmente Indaial. Na verdade é uma feira do município, onde que envolve a indústria, o comércio e serviços. Então é uma feira, na verdade, multissetorial, que não acontece em si vendas no local, apenas uma feira de exposição, de visitação, né? Para as pessoas verem o que é o potencial que a nossa Indaial tem nesses setores. Agora, praticamente já está tudo fechado aí, né? Os estandes? Então, realmente é um fato que superou em muitas nossas expectativas. Nós estamos com as vendas aí em 15 dias de vendas até agora e estamos aí praticamente com tudo vendido, que nos surpreendeu muito. Estamos fazendo aqui um coquetel de lançamento para apresentar isso aos expositores e também aos que ainda procuram espaço. E estamos aí procurando conseguir mais alguns espaços para não deixar as empresas de fora. Mas realmente a procura foi bastante grande, pela nossa felicidade, né, e até surpresa. Mas como eu falei, por ser um novo ambiente, uma nova estrutura, todo mundo tem certeza do sucesso que vai ser. Só para lembrar, amanhã vai acontecer a eleição da rainha e princesas
da 42ª FIME, lá no pavilhão de eventos Mário Holtz, Parque Ribeirão das Pedras, que também vai ser inaugurado esse pavilhão de eventos Mário Holtz. E a partir das 8 da noite, uma grande festa, e os internautas poderão acompanhar tudo aqui através da JMV TV. Vai estar eu, vai estar o Vili, vai estar o André, toda a equipe da JMV TV mostrando para os internautas esta grande festa, né, que é a rainha da 42ª FIME, e também, né, a eleição da Rainha em Princesas e a inauguração do pavilhão de eventos Mário Holtz, inauguração que acontece antes, né, logicamente, da eleição da Rainha em Princesa. Acompanhe tudo pela JMV TV. E também conversamos com o presidente da CDL lá de Indaial, Rafael, né, que fala dessa parceria com a administração pública, com a CID, né, falando da importância da 11ª Expofeira lá de Indaial. Presidente da CDL de Indaial, Rafael, a CDL sendo parceira também na 11ª Expofeira e na noite de quinta-feira, lançamento oficial. O que é que vamos ter novidade neste ano na 11ª Expofeira? Bom, primeiramente, bom dia a todos, boa noite. A gente tem como novidade esse ano a inauguração então do pavilhão novo da Prefeitura Municipal, que é no Parque Ribeirão das Pedras. Então é um novo local para a nossa Expofeira, um local maior, um local com melhor estacionamento, o acesso também muito bom. Então a gente tem uma expectativa muito grande para que essa feira aconteça da melhor maneira possível. Aproveitando a oportunidade, nós estamos aí já em clima de Natal. Qual a expectativa da CDL neste ano aí das vendas de Natal, Rafael? Expectativa muito grande. A gente tem uma campanha de Natal para o comércio de Indaial, né? Para quem compra no comércio de Indaial. E essa campanha ela já mostrou bons resultados, bons números. A gente já tem uma estimativa de cupons entregues já na cidade de mais de 520 mil cupons. Então a gente demonstra e tem uma previsão de superar todas as vendas e valores e em vendas, né, do ano passado. Então a gente está com uma expectativa muito grande e tenho certeza que vamos fazer bons números e boas vendas no mês de dezembro. O pico maior das vendas é depois do dia 10 de dezembro? Exatamente. Depois do dia 10 de dezembro, a gente vai ter um horário especial de atendimento também. Então, tudo para facilitar a venda, né, e a compra dos consumidores da nossa cidade e região. Também esse ano, o CDL, a exemplo dos anos anteriores, CDL de Indaial, com vários prêmios, né? Exatamente, um carro e três motos, né, que vão ser sorteados dia 10 de janeiro pela CDL. Então, a expectativa é muito grande, a procura pelos cupons da CDL é muito grande e a gente está com a ideia de que vai dar muito certo e dar um bom resultado para a cidade também. Nós estamos com o JMV Notícias na telinha do seu computador, falando sobre muito importante essa expofeira, principalmente para Indaial, né, onde o comércio, prestador de serviços, empresários vão mostrar o que Indaial produz. E conforme já assistiram aí na entrevista, praticamente 90% dos estandes já estão, 90% já, né? Dos estandes já foram comercializados. O Marcelo Lanznaster, que é o secretário de Desenvolvimento Econômico, né, também fala da importância da Expofeira, já que a Prefeitura é parceira neste grande evento lá de Indaial. Eu sou também com o secretário de Desenvolvimento Econômico de Indaial, Marcelo Lanznaster. E, logicamente, a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, né, juntamente com a Prefeitura de Indaial, sendo parceira na 11ª Expofeira. Tudo pronto já para praticamente a Expofeira que começa em março, Marcelo. Salmos, internautas, nossos amigos da JMV TV. Realmente pronto não está, mas bem planejado. Pronto para começarmos a trabalhar, para realmente montarmos esse grande evento, que nós pretendemos fazer o maior e melhor evento desse gênero aqui na região e dando aquele suporte governamental para as entidades empresariais. Agora, o que nós vamos ter de novidade nessa 11ª Expofeira?
Na verdade, a novidade é sempre os produtos novos que os nossos expositores apresentam. Produtos, serviços, as marcas novas que vêm aí, aquelas marcas que ainda não divulgaram o seu nome através da Expofeira e que querem aproveitar essa oportunidade, visto que a Expofeira será incorporada à programação da FIME e nós teremos tranquilamente, Salmos, um público de 75 a 80 mil visitantes. Marcelo Lanznaster assumiu recentemente a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Como está o seu trabalho frente à nova pasta, um novo desafio aí para o jovem Marcelo Lanznaster? Na verdade é uma grande responsabilidade e a gente agradece a confiança do prefeito Sérgio, depositada sobre o nosso nome, sobre a nossa competência. E nós vamos dar continuidade ao trabalho que o Fabiano Gustavo Bussi vinha fazendo frente à Secretaria de desburocratizar o atendimento, agilizar o atendimento aos empregadores, aos geradores de emprego e renda e todos os serviços que a pasta acolhe e é responsável, como a Diretoria de Turismo e Eventos, como a parceria na Universidade Aberta do Brasil, como o posto do Cine, a Escola de Ensino Profissionalizante, o museu, enfim, o Parque Municipal. E nós vamos continuar trabalhando firmes e fortes, com respeito ao dinheiro público, com respeito ao cidadão indaialense, buscando os melhores resultados, desburocratizando o atendimento e oportunizando negócios para os nossos empresários e grandes oportunidades e qualificação profissional aos nossos trabalhadores.